Please. Gal, pode aproveitar que está aí e tem tempo para dar uma passeada pelo seu inventário, mostrar um pouco para a gente. É um conteúdo muito premium e acho que todos gostamos. É G ponto de interrogação 3. Ponto inventário. de interrogação x. Salve Gal, salve, salve para a rapaziada do TH. TH, um salve para a rapaziada do TH. Então vamos lá, né, Gal, velho? Quando pois? vamos ter mais fenômenos podcast? Mano, Fala é. pro Ronaldo chamar o Vampeta, Roberto, então, Carlos, pois Gata, é. É. Rivaldo, Marcão, Dida, Galvão Bueno, temos tantos ótimos nomes. É, Sabe amor. que vocês conseguem até com o Pelé. Oh. Evaristo de Macedo também é um ótimo nome. Tamo junto, viu? Cara, acredito que em breve aí, a gente tá com os problemas de agenda aí, né? Mas vai dar tudo certo, velho. Em breve aí vão ser retomadas aí a, o, o Fenômenos Podcast, velho. Estamos aí, né? Então, foi pedido aí pelos senhores o inventário, velho. O que, que temos nesse inventário, né? cara, moeda de 5 anos de serviço esse broche do guardião ele é genuíno, né? então ele é do, do Major, o primeiro Major que a Cade Star foi o pessoal me trouxe esse broche eu tenho ele é, físico, né? e aí você tinha o um código que aí você, é, aí aparece genuíno porque tem o broche do guardião o broche do guardião genuíno, que aí é porque você tem ele fisicamente, aí ele vai para dentro do jogo, né? igual esse aqui, ó eu não tenho o do guardião aqui mas eu tenho esse daqui, ó, por exemplo, ó, ó, esse aqui do Fênix, ó, tá até que por, por coincidência, ó, tá vendo, ó, esse daqui. E aí, ó, no final, ó, você vira ele, eu não raspei, mas aí você raspa esse código, quem roubou o código, ó, tem outro aqui, ó, aí você raspa esse código, você consegue colocar ele dentro do jogo, ó, ó esse aqui da Operação Hydra. Eu tinha comprado, uma época eu comprei uns pins e, e veio esses daqui, né? Ó, ó, esse daqui, ó, do Operação Bravo. Meio badaras de leve, né? Mas aí você tem ele na vida real e dentro do jogo, né? É um item que vai pros dois. Aí, ó, troféu de adesivo de 2016 Colônia, velho. É bem bonito o do Piquen, né? O redondo antes, ele era assim. Então você podia fazer o Piquen dos times, que eu não mandei bem. O máximo era ouro. Eu fiquei prata nos times. E, porque você tinha que ter, né? Você tinha que ter os stickers do, do, dos times. Era alguma coisa assim, custava uma grana. Mas o do Fantasy tinha, ó. Esse eu consegui o ouro. Então, às vezes, parece que é até um negócio. Eu uso esse daqui, né, ó. É, inspecionar, exibir este item. Aí, ó. Troféu equipado. Parece que você ganhou um prêmio. Aí, ó. Troféu de bronze, troféu de adesivo. De Atlanta. Essa é a faca aí, ó. Ferrugem 777, ó. Um membro da tribo aí, um irmão da tribo. Foi a minha primeira faquinha. Eu falei que, cara, as primeiras duas faquinhas que eu ganhasse, eu nunca mais ia tirar do inventário, né? Então a Ferrugem 777. E tem a Estico também. Então, as, na época que nem tinha nem faquinha, velho. Lá 2018. Aí, ó, pindo do Operação Hidra. Aí as luvinhas. Ó, essa daqui. Olha essa daqui, ó. Que a gente tava falando, ó, da, da coleção. Foi o Henrique, né? que mandou. Ó, olha essa daqui da coleção lá da, da Overpass que a gente falou, ó. É good, né? Aí tem essa daqui, que é uma um pisinha, mas essa, eu acho que essa nem é a mais legal. Tem essa daqui que é M4 Guardião, né? Com, com uns Kato 2014, um iBuyPower power aqui meio meio estranho. Aí vamos ver, vamos ver as legais, né? Ó, esta daqui, olha que bonita. Que é a mesma que eu falei, ó. falei que tinha duas. Ó, essa Pink Souvenir aqui, ó. Ó. Ela é bem legal, velho, do Fallen, né? Aí começa, ó. Essa daqui, ó. 4 Vox de 2014. Essa skin aqui, eu lembro que eu paguei, tipo assim, acho que eu paguei 30 dólares, velho. E hoje ela vale uma graninha, porque ela é bem bonita, né? Esse adesivo aqui ele é caro. E a skin é Factor Neo 0,0003, né? Então essa skin ela é legal, né? Eu comprei, mano, ó, pode ver que ela tá bem no começo do meu inventário. Então foi uma das skins, uma das primeiras skins que eu peguei assim, papo, eu não sei quando foi, mas deve ter sido em 2017, por aí que eu comprei essa skin, velho. Ou antes ou depois, alguma coisa assim. Aí, ó, Deixa eu ver, que tem aqui coisa legal, né? Essa daqui eu acho legal. Ó, é bonitinha, né? Esses naves aqui eu acho meio cagado, velho. Inclusive, essa skin aqui dá pra dar uma melhorada nela, né? A gente podia dar uma melhorada nessa skin, velho. aqui, Esse nave aqui, ele tá muito cagado, velho. Eu vou raspar, velho. Raspar esses naves, velho. Né? Tá, mano. Esse nave aqui. Ou oh, tá bonito? Quanto vale esse nave da MLG Columbo? É melhor olhar, né? Antes de raspar, nave. Peraí, nave. MLG Columbus 2016 foil. Cara, é um adesivo de 109 reais na Steam, hein? Caramba, velho. Caramba, raspar dois de 109, né? Não é barato, né? Agora deixa. Não é, um, não é um adesivo badaras, velho. Não é tipo... A, tipo, porra. Raspar pra não pôr nada, né? 220 conto, por né? Raspa by buy power, não, não. vou raspar nada, velho. Porra, não raspar nada. Não sabia que tava bonita assim. é Essa daqui, né? A, P, a P250, ó. Também toda. Não tem nenhum que é olo, né? Mas tem uns aqui, ó. Do... De Katowice 2014. Essa daqui, ó. A Cacerato. Que o, que o, que o Cacerato jogou major, né? Ó? O, o Cacerato jogou um major com essa daqui. Então, essa Cacerato. Aí, ó. Que vale que tem uma... Essa daqui também eu acho bem legal. Né, ó. Com o Titan. É... E tem também o um NAV2014, mas esse Titan aqui. Eu não sei se adesivo do Flame e esse do Simple raspado, né, velho? Tá meio cagado isso daqui, né? Tá meio cagado, mas é, é bonita essa daqui, né? Esse do Simple aqui eu queria deixar, tipo, eu fiz para parecer que, tipo, sabe, a assinatura mesmo. É, o Simple raspado tá bonito, velho. Tá bonito, ele fica bonito. A gente fez, essas armas aqui a gente fez. Não ficaram ruins agora. Olha essa daqui, ó. Que bonito! ó Maump blaze souvenir Factor New do Fênix, né? SK pá, 2016. Ó, é essa daqui. Essa, essas skins aqui, eu acredito que mano, quem já comprou essa é do Boltalha, né? ó adeus do roleplay, né? Olha aí, essas que é tudo de 2018, velho. Aí tem algumas Butterfly. Que eu acho que é uma das facas mais legal, né? Ó. Butterfly, essa aqui que é Fade, né? Fade demais, ó. Mas ela, ela é quase 100% Fade, essa faca aqui, ó. Ela fica bem, bem bonita, né? Aí, ó. stm M4 é um Xodó. Da final do Major, né? Immortals e Gambit. Grande final. Também Factor New do Henrique, né? Do jacaré, velho. Caramba, ó. e assinada, né? Ó, essa daqui, assinada por Henrique Teles Ferreira, aqui, ó. Eu achava muito mais legal, assim, velho. Eu achava uma, muito mais legal mesmo, velho. Mas é isso aí. É, essa K, do Carcerato é, também jogou major com essa K aqui, com essa headline, aqui. É, essa daqui, ó, olha essa CZ do Boltalha também, de grande final. Gambit Mortals autografado por Ricardo Praz. olha aí, ó, ó, essa CZ ela é bonita, né, bonita, aí o, a, a atiradora NTC, ó, que é aquela que eu mostrei hoje, é... aí, essa, o, o Galsendon, né, ó, mano, essa daqui ela é bonita, velho, ela poderia ser mais bonita talvez, mas essa daqui eu acho ela bem bonita, velho, a Poseidon. É... Essa daqui ó Para. essa daqui eu lembro que eu paguei papo de 10 dólares, velho. 10 dólares velho. E é bonita essa daqui, né? É... Essa USP aqui também é bonita ela é o que é, grande final também ó immortals e e gambit do kng né ó Vitor josé olha aí ó vito josé aí ó tem essa daqui mano essa essa eu lembro que eu já tinha pagado essa que foi a graninha velho essa daqui ela é bem bonita velho bem bonita mesmo aí ego mais bonita aqui ó bem bonita velho Aí tem os adesivos né, de Catovice, aí tem os adesivos do, do jogador. Aí deixa eu ver. Tem essas M4 aqui, nada demais. Tem os adesivos, mais adesivo, adesivo. Tem pelo menos um adesivo adesivos dourado de todos os jogadores que jogaram Major. Né? O, dessa, o dessa edição do Major, brasileiro, né? Brasileiro que jogou Major. O dessa edição do Major eu ainda não comprei. Eu vou comprar depois quando tiver os desconto aí. Né? inclusive ó, esse aqui é o famigerado adesivo do Fênix Dourado de 2018. Eu acho que só tem seis, adesivo sete, oito. Acho que são sete adesivos, são sete adesivos desse e tem quatro deles. Eu, eu acho que esse é o adesivo mais raro que tem no CS. Velho. Eu acho que esse é o sticker mais raro que tem no CS. A gente pode fazer uma parada legal, velho. Deixa eu ver aqui. É Aí tem aqui... Esta USP é muito bonita, ó. Também comprei ela assim já. Ela é toda flame, né? Do nave. É... Deixa eu ver... Aqui... Aqui tá a parada proibida, né? O galpão, velho. O galpão, o galpão. É onde estão as coisas aí. Tem umas coisas legal no galpão, velho. Que eu posso mostrar para vocês. A Dragon né, tá aqui essa WP ela era do QNS né era a WP do QNS veio com o sticker dourado assinado, assinado pelo QNS e ela virou a Dragonlet né aí ó que beleza velho aí tem a, a baneta Doppler tem esses daqui também né os adesivos real esse adesivo aqui ele é bem mano é difícil de encaixar numa arma mas é adesivo velho essa daqui é bonita né eu não uso tanto, ó, 25kg com ela. Mas eu acho uma das mais legais. As luvas de faixinha. A gente tem todas as luvas aí de faixinha. A luva de faixa é que eu mais gosto. Então, as luvas de faixa. Tem, eu acho que todos. Tem, ó, pacote de lembrança da ESL Cologne 2015. A grande final. A grande final. Assinada por Olof Meister, velho. Então é o item aí, ó. Pode vir uma WP Dragon Lore aqui. Não vou abrir, não vou abrir, velho. Essa daqui, velho. Olha, é sempre o mesmo drama, né? Aí tem a Rei Caveira, que ela é 0,99, né? Então ela é mais verde aqui, a a, a hipotenusa, né? Ela é mais verde. É. A essa daqui, ó, que antes de ter a K dourada, agora tem a K dourada, né? Essa daqui era o mais próximo que você tinha no jogo de uma K dourada. Que aí, quando bate a luz nela, ela fica dourada, né? Então, ela é como se fosse o contrário da Blue Gem. Ela é a Gold Gem. Deixa eu ver. esta daqui é bonita, ó. Essa daqui eu também comprei assim, ó. É bem bonita essa daqui. Esse adesivo aqui, ele vale bastante. Os outros também. Ó, estico. que eu falei, ó. A outra faquinha que eu tinha ganhado lá no começo né e tá aqui eu ainda uso ela bastante aí tem bastante coisa aqui aí tem a, a as as gêmeo né a do Henrique e a do Lucas que tem o mesmo float a Ruby a faquinha butterfly Ruby é, deixa eu ver deixa eu ver a ah, essas daqui já são as mais né as últimas que a, a cachorro do arte né essa daqui, essa hall aqui, ó, 0.007, é uma das mais. das, das HAL mais. É, com melhor float, e ela não foi clonada, né? Ela não foi clonada, ó. Olha, tá aí, né? Ah, que bizarra, o que, cara? Bonita pra caramba, cara. Bonita pra caramba, pô. Tirando uma. Né? Ah, aqui tem uns itens que é da lojinha. A gente fez a K-Rato Feliz, né? Eu não sei, essa K-Rato feliz se combinou, hein, velho? Eu não sei, depois a gente vai ter que repensar essa K-Rato feliz, viu, velho? Essa K-Rato feliz, ela não tá muito feliz, velho. A última aquisição recente foi essa daqui do Roege, né? Eu comprei a, a butterfly do Roege. Agora, o que eu posso mostrar? E essa Glock aqui, daquele jogo que a gente tava vendo, e eu falei, putz, eu não tenho esse dignício O que, que caberia aqui, né? Dá pra gente pensar em colocar mais algum adesivo aqui. É... Agora, o rolê. Será que eu mostro que eu tenho no galpão? Acho que eu vou mostrar, né? Para o senhor está aqui, ó. o Galpão, né? Porque agora. Antes você só podia ter mil itens no inventário. Aí eles inventaram esse galpão para você poder ter mais coisa. Ó. Tá aí. Então, ó, no galpão, eu guardei alguns adesivos do Arte, mas vamos lá pra baixo, ó. Aqui eu tenho, velho, essa WP aqui, ela é de um irmão da tribo que já morreu, velho. Infelizmente, ele lutou contra o câncer, não resistiu. E aí, um amigo dele lá, mano, em 2018, me mandou e falou que ele tinha pedido pra me mandar de presente. Então, eu deixei ela separadinha aqui, e guardadinha, velho. Né? A 420 no scope, velho é bonita, né? É a rei minhoca, mas olha como ela ficou diferente, ó. É bonita, né? Então tá aí. É, eu vou sempre deixar ela aqui. Aí tem, ó, alguns stickers de 2015, de Katowice 2015. Tem alguns setups aí, ó, completo. Inclusive uns Titans, uns Cloud9, um Cage. Aí, ó, tem um monte de dourado do, do, dos 2017, 2018, ó. Aquela galera, o Able J, tem vários. Vini tem vários. Yuri tem vários. Por isso que eu falei, ali eu deixei alguns de cada. Mas tem um monte, né? Todos os dourados tem um monte aí, ó. Dos jogadores. Cara, quando eles mudaram de dourado pra esse daqui, ficou muito. Mano, esse tá bonito, né? Mas eu não gostei desse daqui. Eu prefiro muito mais quando quando voltou a ser dourado-dourado, né? Os caras vão mudando, às vezes, umas paradas aqui, né? Tá vendo, ó? Do Xande. Do, do Vini, ó. Olha o do Vini como é que era. O do Yel. O do Lucas. O do Cello. Olha o do Cello aí, ó. Do KNG. Olha o do KNG, velho. Ó. Então tem um monte do deles. Aí tem mais, ó. Tem mais uns dourado aqui, né? Tem uns Vox, uns Power. Dá para fazer uma, uns craft legal ainda, velho. Depois a gente precisa pegar... Ó, esse daqui é legal, né? Ó. Não é o de 2014, mas esse daqui fica bem bonito. E tem quatro dele, dá pra fazer uma arma dele um dia. Né? Aí tem do Henrique, do Lucas, mais da Cade, do KNG, tem mais um monte aqui do KNG. Ó. Aí tem. E aqui são os Duarte, né? Ó. Então aqui. Então nessa... aqui tem um monte de adesivo mesmo. Ó. Tem um monte de adesivo que eu deixei aqui de, de adesivo mesmo. É isso. O que tem no depósito? Aí, ó. Tem, aqui no depósito tem mais uns adesivos. Ah, esses daqui, ó. Comprei. Enche, ó, aqui. Mano, aqui, ó. Aqui, peraí. Aqui que o bicho pega, eu acho. Peraí. Depósito. era no galpão Era aí Posso Nem eu sei onde tá os negócios, velho Tem uma coisa que a gente vai abrir. Tribu Store, será? Não é pra estar no Tribu Store. Adesivo Duarte desses aqui azul tem um monte, né? Que depois, esse daqui, inclusive, eu vou colocar na, na Tribu Store, velho. Tem umas caixas, tá? Que não é isso. Vinhos. O que que temos nos vinhos? Tem mais adesivo Duarte, muito adesivo Duarte. Aqui, ó. Aqui, velho. Cara, ainda bem que tá aqui, falei Caramba, velho, onde é que tá isso daqui? Depois eu preciso reorganizar, né? Tem algumas skins souvenir Mas, mas Isso daqui, o que que é isso daqui? Ó Deixa eu dar uma olhada, ó Pera aí. É Retirar Deixa eu retirar ela. Não dá pra ver porque precisa retirar Tirou. onde foi parar atrás aqui cápsula eu nunca vou achar achar velho tem que achar Tá bugado? Capi. Tá bugado, velho. Isso daqui é God, velho. Como tudo? Eu vou achar. Eu vou achar porque eu lembro mais ou menos. Aqui, ó. Aqui. Então, ó, vender no mercado hoje esta cápsula, deixa eu ver aqui. Ó, esta cápsula, eu não estou mentindo aqui, ó. Essa cápsula, ela não tem muitas para vender. A última foi vendida em maio a 3, por 600, 600, reais cada cápsula dessa, né? Então, ó, seiscentos reais. Antes ela estava sendo vendida por 500 e por aí vai. Por quê? Por quê? O que, que é essa cápsula? Essa cápsula que eu tenho várias, ela é a cápsula, ó, Que é a cápsula proibida, entendeu? É dessa cápsula que pode vir a aparecer outros adesivos de fênix, velho. Entendeu? Cápsula forte, né, velho? Então, velho. Será. Uma, só uma? Cara, ó, pode vir, invite, Fênix, o Henrique, KnG, o Lucas. Se vier, se vier. Pra, ó, esses daqui, né? Do SK, Coldzera, Fallen, ó. Caramba, velho. Será que a gente abre, velho? Será? Uma! Uma! Alô, alô, né? Alô, alô Edição, alô, alô, moderadores Abriu uma cápsula de 600 reais Proibida Na cápsula do adesivo do Fênix Né? Será? Será que ripei? Ai, velho Sim, não Vamos? Vamos? Uma, uma minha, né? Uma minha. Então vamos, vai Vamos abrir essa daqui Ai velho, vamos mentalizar. Velho, vamos Mentalizar ou oh, pode vir, cara. Se vier, ó, oh, qualquer um desses, né? Ó, oh, por exemplo, uma dessa do Coldzeira tá custando dois mil a partir de dois mil, né? Uma dessa do Fallen a partir de três, trezentos Por isso que essa cápsula é cara, entendeu? Uma do Phelps. 876, quase o preço da cápsula. Não sei se vale a pena. Melhor vender a cápsula. A do Taco, 1400. Agora, ó. A do Beat. Não tem. Essa do esse adesivo do Beat não tem para vender. O do Fenix eu nem vou ver, mas eu acho que não tem para vender. Também não tem para vender. Essas do Hundred Chief são as mais bizarras, velho. 8500, tem uma venda por 8500. KnG, não tem pra vender. E Lucas, 7.999. Cara, e não só isso, tem umas aqui, ó, que eu acho que é. Cadê? É, é, não é, é. Não é essa daqui não vem com a, com a do, do Tai Lu, Mas deixa eu ver a do Hobbit, ó. R$ 2.000,00 a do Hobbit. Tem a, as clássicas, né? R$ 7.000 a do Device. Porque é, é a do. Né, ó, a do Dupri não tem. É a da Astralis campeã, né? 1.700 a do Glaive. Na verdade, não é da, Astralis, é da Astralis campeã. Não é da Astralis campeã. A do JW, o, o Boston Elite não é. 3.700. Que É a da Cloud9, campeão. Ai, vamos abrir, hein? Dole uma. Doli duas. Doli três abriu. Eu nunca abri uma cápsula dessa. É agora. Meu Deus! F. Nossa, fit. Nossa, Mr. Fit. Nossa, Mr. Fit. Nossa, passou um pacha dourado, velho. O Mr. Fit tá custando. Três reais, velho. Nossa Senhora. Mano, não vou abrir mais, velho. Não vou abrir mais, velho. Vou deixar aqui os vinhos, né? Ó. Era os vinhos, né? Aqui, ó. Vinhos. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, quinze, seis sete, oito, dezenove, vinte e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta e um, tê dois, três, quatro, cinco. Mano, eu comprei cada cápsula dessa por papo de 35 e cinco reais na época, velho. E guardei. <laughs> tá justo, né? Tá justo, né? Olha... Melhor que Bitcoin, é então. Ai velho, deixa eu ver. Eu tenho, ó, a gente tem outras cápsulas, né? Talvez não seja. Deixa eu ver. O depósito é essa? Deixa eu. Ver. Ó, essas daqui, essas daqui. Catoice 2019. Vamos, vamos, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos abrir essas daqui, né? Ó, vamos abrir essas. Um dia a gente faz uma abertura. Eu prometo que eu faço uma abertura. É para abrir. Um dia eu tô esperando ficar mais ainda legal. Eu não vou vender essas caixas. Eu vou abrir. Um dia a gente vai abrir. Essas daqui, ó. O que, que pode vir? Pode vir esses daqui, ó. Ai. F. Vamos ver as mensagens. É difícil sair um douradinho, velho. Salve, salve! Olhe douradinho. Ah, podia ter tido agora. Salve para o Luiz Abalado. Salve, um salve e salve para Luiz Abalado. Oi Galgal. Olá. meses, mas já assisto há muito tempo e sou seu fã. Parabéns pelo 710K. Obrigado, Fiu. Tem um coração muito lindo. Choramos juntos com essa emoção. Tamo junto, Fiu. Muito obrigado, velho. Gal, gal, obrigado por tudo. Um fraterno abraço do gordinho William Dolag. O gordinho William Dolag. Passou três dourado, né? Oi, gal. É duro, salve. velho. Um, um salve. Pra minha megera, tá vendo? Imagina julho. se fosse Minor outro. Que três. É, para, dois vermelhos. É o Ana Júlia. Essa cápsula quanto que tá? Deixa eu ver. É uma cápsula de 14 reais. É humilde, é humilde, velho, é humilde. Um beijo gal. É um beijo? Dois anos e um mês galgal. Gente. Um, três e x. x? É, caramba, mas nem pra sair um do MBR, né? Nenhum cara, nenhum tô falando, maior que assisti na triboneira e tô feliz demais de ver onde chegamos. Muito obrigado, Eles viu? nunca vão entender. Muito obrigado. Tamo junto, velho. Tamo junto. É. Amanhã é dia de fúria. Vamos. Vamos. Não, não dá corridinha até só até engrenar. Deixa eu ver. já abriu tanta coisa, né? Gal me mostra seu redondo, cheguei agora. Ah, tá no Twitter. Tá no Twitter. Salve Gal sete meses. Obrigado Atrás pelos sete um meses. Olha na área de conteúdo digital ou Olha, esporte. Aí. Olha aí. sempre, chama nós. Tem que ter fé, velho. Você mandou o currículo? Não dá para chamar se não mandar o currículo, não dá para chamar. Sem o Gal tá quase nascendo, entra o dar mais uma vez. Obrigado Triste pela IMP. Mas bora furia caça Ai, a eles. gente, cara, é isso, né? É isso. Sarandi é quem? É nós. Salve para Lucas e Rodrigo. Salve Lucas e Rodrigo. X? X! X! X, X N. É isso. É isso. Faltou a 777? Mano, eu não sei. Vocês querem olhar tudo, né? Eu não sei o que tem na 777, velho. Deixa eu ver. Olha aí, hein? Salve, Olha beleza. aí, ó, ó mais um na Adesivos ativa. Muitos que do Major de Columbus, Columbus demais, o que a gente o primeiro, do hein? Salve Foz do Iguaçu. Eu acho bonito. Na época não tinha dourado, né? Não tinha dourado, né? Gal, estou com medo da aspirite. Me ajude a me livrar desse Não, medo. não, não preciso. Ó. Então, ó. Cara, essa daqui, ó. Tem bastante coisa aí. E tem, ó, uns dourados do arte, da fúria, os holográficos, ó. Muitos do arte, né? Ficou bonita esse do capacete, vocês viram aí? Porque é um negócio que, tipo, eu acho que, ó, ficou esse capacete bonitão. Então peguei uma época e comprei um monte para guardar, né? Ó, salve, gal. Salve! Tamo, J. Tamo junto. Eu não lembro quanto. Deixa eu ver quanto que. Eita, peraí, deixa eu retirar esse daqui. Oito meses, gal. Obrigado Manda um pelos um salve 8 meses. Torcida VVV, conhecidos como os velhos, verdes e verdadeiros, a torcida Olha mais aí. pragmática do mundo. Velhos, Beijos, verdes e verdadeiros, tamo junto, viu? Acho que tá você. TMJ Galgal Gal, 15 meses. Já passou. Aqui. Manda um salve pra Itapetininga. Salve Itapetininga. Itapetininga. um pinguim. Pro pro. Pro pro já passou. Volta cego, cego. Tô cego. aqui, aqui. Vamos ver. Aí, ó, ele tá hoje ele tá Fala, cinco Galfabão, conto. Aqui, e foi bem? mais ou menos o que eu um paguei mês. cada um. E obrigado pela ponto. alegria do dia a dia. Tamo Arábens junto, viu? Pelo 710K. Muito Manda obrigado, salve, viu? Para as que estão com o major. Olha, eu um só salve para todas as mejeiras que estão pá com o meio.